Vamos, gente. Simpa. Poxa. Vamos simpar. Você vai sentar desse lado. Então, vou passar pra aqui. Não, então vai. Olha esse sapato de viado, hein? Já tá gravando, vou te queimar na internet. Oi, gente! Uhul! Oi, oi, manas! Dani Freire aqui. Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Bom, no vídeo de hoje eu trago essas duas peças. Ela não trouxe ninguém, a gente veio sozinha. A gente veio sozinha. A gente que teve que vir, ela não trouxe ninguém, não. Hoje vai ser o quê? Uma aqui e bebe. Ai, Jeová da Glória. Com o quê? Uma Juju! Jurupinha. Gente, eu nem bebo. A Paloma é uma pessoa que ela não bebe. E aí, o que acontece? Nós convertemos ela ao alcoolismo, que é uma nova religião. Você já conhece a palavra do álcool? Gente, eu postei um vídeo no meu canal dizendo que eu não bebo, porque eu não bebo. Toda uma causa. Aí, corta pro próximo vídeo, eu muito louca. E tá errada? E a gente já pegou uma bebida pesada dela. Ai, eu não bebo essas coisas. Eu falei, tá, então vou pegar uma coisa leve, que é jurupinga. Tipo assim, gente, o álcool, e o nível de álcool, ele é alto. 89%. Não, é 10%. Olha o tamanho do copo. É 10%. Não, a gente coloca metade, só uma coisa um mais... Eu vou dar Girls só in the house. Tá, abre, por favor. Bi, qual é desse potinho? É porque a gente vai pôr aqui, pra não colocar, tipo, colocando a garrafa ali, entendeu? Ai, eu tinha entendido isso também. É que a gente é garota, né, Mona? Sim. A gente vai pôr aqui, assim, por motivos de... Vai fazer café. Lá em casa tem um copinho desse café. Não tem nada na minha casa que tem. Mas não é você que não bebe. É na minha. Eu não bebo, mas as pessoas da minha casa bebem. Aí já é um problema deles. Calma, linguiça. Põe a linguiça na minha boca. O que é isso, meu Deus? Eu tenho marcas. Ele friendly aqui, gente. Ai, gostosa a linguiça do vinho. Ah, que horror! Vem cá, Leia, mulher. Toma aqui, a gente vai beber o primeiro shot. Eu nunca bebi isso. Vai beber, brinde. Vai. Um brinde ao início do vídeo. Delicinha. Rústico final. Tem gosto de vinho. É. Mas é tipo, é vinho branco. Ai, que verdade. Gente, então tá. Como vai ser o vídeo? Pra quem não conhece, Maqui bebe, a cada passo da maquiagem a gente bebe um shot. Ou seja. E termina louca. Exatamente. No delineado eu já estou assim. Só além de Gaga, naquele delineado com a bola todinha no olho. Antes de tudo, gente, se apresenta, por favor. Oi, fala. Gente. Fala você. Eu sou finalista. Tá no certo. Gente, eu sou Paloma Tamires, finalista do Corrida das Blogueiras. E vem aqui no canal da Vini Freire pra espalhar minha palavra e pedir seu voto. Gente, votem na Paloma. Votem. Deixa eu falar, inclusive, pra votar na... Eu ia falar na Tamires. Na Tamires, com a Paloma, que não está no programa no momento. Pra votar na Paloma, eu vou deixar aqui o link pra vocês votarem pra ela ficar... Pra ela ficar, não. Isso não é nem BBB, pra ela ganhar. Agora é você. Fala aí, pessoal, que quem fala é Leia, melhor do Brasil. Tudo bom com vocês? Espero que esteja, porque comigo está. É, eu tenho um canal de aleatoriedade. Lá tem bastante coisa aleatória, tem desde eu fazendo comida até costurando roupa. Então assim, vai lá, se inscreva, me siga no Instagram também, que é Leia Miller, com dois L's e dois E's. E é isso. Me segue no Insta também. Eu acho que, não, eu acho que vocês têm que me seguir primeiro, depois seguir. Mas tá, não, bom. Mas eu sou finalista. Não, mas eu acho que eu... Mas amiga, L vem antes do quê? E onde que tem não, queiro? Não, onde que tem queiro, meu nome? Gente, Paloma Kemiris. Falou, Mike Mires. Já bateu, né? Já bateu. E falou, ai, parece vinho. Nega, você tá saindo da coisa. Vem mais pra perto. Ah, mas eu não tenho como me ver. Fica mais pra perto. Eu gosto de gente perto de mim. Isso, mas vai enfim, ser assim. Eu não costumo muito. Vamos fumar a base um com a cara do outro, assim. Vai logo. Eu não costumo muito usar essas coisas, tipo de primer, essas coisas assim. Eu já tá com a base na minha cara, porque eu uso pen-stick, eu não uso base normal. Então, porque ele é muito coisa forte. Brincadeira. Vai tomar, fica bem natural, né? Vai tomar no seu cu. Vai tomar no seu cu. Vocês duas. Primer, você vai usar primer hoje. Tá bom, vou usar primer então. Gente, vamos fazer o shot do primer então, porque é uma coisa mais assim. Eu posso escolher o primer que eu vou usar? Pode. Vai, gente, o shot do primer. Ai, querendo. É só o palavrão que eu sou princesa. Da favela mesmo. Ela quer adicionar meu conteúdo bascalão. Parece cocô de passarinho. A pessoa, gente, quando ela olha, não tá acostumada. Olha, não sei se vai estar focando. Parece muito cocô de passarinho esse negócio. Nossa, bicha. Por que as pessoas gastam dinheiro nisso? O quê? Em primer. Amor, é tudo primer. Vocês querem colocar um negócio no cabelo? Eu aceito. Ai, eu aceito. Ai, peraí, vamos. E foi buscar um negócio, tem uma coisa pra dizer pra vocês. A rainha da edição. Eu acho que essa coroa é mais do que necessária. Cadê meu bagulho da cabeça? Calma! Você é uma diaba. Porra. Que tudo...
Nossa, você foi diferente agora pra você. Nossa, foi triste. Isso é primer. Ainda bem que não é base, se fosse base ia ser pior. Se você quiser usar alguma minha... Quero. Quer experimentar essa? Quero. Vê se é boa, vê se gente, vai gostar. Vou experimentar a base da Dior, que Vini Freire. Eu odeio essa base. Eu odeio essa base muito. O que aconteceu com a minha sombra aqui? Mas a gente não tinha que beber pra passar base? É verdade, gente. Ai, foi triste. Vai, gente, agora é base. Base. Esse drink, ele é muito tranquilo. Só que ele deixa louco. Aí, o que acontece? Gente, se eu conseguir fazer uma maquiagem melhor do que aquela que eu fiz... Você sabe que eu vou rir, né? Vê se vai gostar. Não, não tô gostando já. Já não? Eu tô achando ela muito seca. É, tipo, craquela. Craquelada. Juro, na minha testa, craquela horrores. Transfere. Misturar com uma esfrega assim na minha cara. Poxa! É aquele ditado, né? Estranho. Você me beija, minha boca estranha. Ela fala tanta coisa que eu não entendo. Isso está escrito... Alô, Marília Mendonça! Isso está escrito em Pablo, versículo 111, parágrafo Vitar. Ai, eu achei que era de verdade. Pablo na Bíblia. Ai, eu não sei, nunca li. Versículo... Tá, é isso. Agora a gente vai fazer a sobrancelha, porque ela precisa fazer a sobrancelha. Eu não faria a sobrancelha agora, mas tudo bem. Sobrancelha. Gente, foi bom triste essa base da Dior. Eu não usei, mas é horrível também. Não gostei. A embalagem é podre. É real, essa embalagem parece, sabe a embalagem de revendedor de base? Que tipo, leva o mostruário que pro é cliente frágil, escolher? Assim. Olha, não fala assim que eu paguei horrores de caro, tá? Eu nem recebi. Porra, por isso? E você se você. Orgulha? E você se orgulha de pagar caro nisso? Não, volta aqui que você não vai trabalhar aqui. Ah, mas eu gosto de passar base só em algumas áreas. Tem área que não precisa. Agora, vamos fazer sobrancelha. Então vamos fazer um shot à sobrancelha. Um shot à sobrancelha. Quando você vira com tudo, ele dá uma rasgada no final, né? Porra! Agora a gente vai fazer sobrancelha. Só que pra fazer sobrancelha, como ela provavelmente vai demorar... Não, pior que não. Não? Nossa, eu vou fazer um corte e a gente... Na cara dela, amiga. Pá! Pá! Eu vou fazer um corte e a gente volta aqui com a sobrancelha pronta, yes, tá bom? Barça. Yes, girl. Brasília! Ai, perdão. Olha o socão. Fizemos as sobrancelhas. Bonita. Ela que fez realmente uma sobrancelha, né? A gente só deu corrigiu. Uma preenchidinha. Agora a gente vai fazer o quê? Sombra, né? Por quê? Eu, nossa, eu tô fazendo uma coisa totalmente errada, assim, da minha... Do passo a passo da do meu passo a passo. Porém, a gente tá seguindo o passo a passo dessa drag queen. Em que ela faz o quê? Faz metade da cara. Faz a testa primeiro. Faz a testa, faz aqui, depois faz o resto da cara. Eu não entendi um pouco direito. Cara de tristeza. Enfim, Brasil, agora a gente vai fazer olho. Yes. Yes. Wow. Os dois. Tá bom. A sombra. Aí é a sombra em geral. Pelo amor de Deus, já pensou se fosse pra cá? Qual paleta vocês vão usar? Você sabe que você nem tá aparecendo, né? Ah, nossa! É um problema já de... Amada, você pode vir pra trás. É um problema já de enquadramento da câmera. Não tem que nada. Então fica com essa aqui. Não, aqui, ó. Então foi tudo. Dá pra me ver? Dá pra me tá, ver. Mas o espelho, vai ficar o foco no espelho. Aí, foi. Não, gente, vamos falar agora sobre um pouco nós. Nós conosco. Yes. Vai, vamos falar sobre quando que a gente começou na internet. Você, eu sei que assim, faz, faz um longo período tempo. De tempo. Lá vem ela com esse negócio de mato de novo. Gente, quando eu comecei essa ninguém, cara. Absolutamente ninguém. Paloma, mato, eu no mato, capitã no mato do YouTube. Então fala primeiro você, então. Quando é que você começou no YouTube? Foi ontem. Foi ontem. Semana passada. Eu comecei no YouTube em 2000 e... O primeiro vídeo foi o design da inscrição. Foi, mentira. Inscrição por grandes blogueiras. Comecei no YouTube em 2016. Mentira! Eu tinha, sério. Eu tinha um canal com as minhas amigas. E tinha 800 inscritos? Não. Eu tinha 40 inscritos. Foi diferente. Eu achei. Mas é esse que você tem até hoje? Sim. Eu só mudei o nome. Como que era o nome antes? Aleatórios Show. Aleatório! Nossa, parabéns pela criatividade. Obrigado. Uma palma pra ela. Ah, é que não tem o rosa que eu quero usar. Eu quero problema usar um rosa seu, mais... Fique com a paleta de gente. Basta. Problema seu. Basta, se eu puder, vocês duas. Ai, cadê a minha Catarina? Eu vou atrás da minha Catarina. Porque a minha Catarina, ela tem uma cor assim, olha. Nem tem rosa, Catarine. Tem sim. Quero que você ache o rosa da Catarine. A minha paleta antiga tem. Nossa, mas a paleta, ela é assim, de dois. Quando eu comecei a me montar. A paleta já comecei a me montar, gente. Olha, há 5 anos atrás, eu tenho ela até hoje. Tá bem, deixa eu ver.
Você usou todas as outras ou caiu e quebrou? Caiu e quebrou. Eu ia falar, nossa, mas ela conseguiu zerar a sombra, eu tô incrédula. Acho que eu consegui zerar foi a laranja. É porque eu ficava usando um monte de transição, sabe? Pra todo olho que eu fazia, era laranja na transição. Não, porque durante muito tempo eu fiquei muito preso, sabe? Tipo, ah, eu só faço maquiagem preta. Foi um policial que eu fiz um favor pra ele. Ai, que horror! Gente, que promiscuidade é essa? Ai, eu vou fazer um olho basic. Fraca. Fraquíssima. Vocês querem fazer olho com o quê? Cut crease, delineado do... É o que eu vou fazer. Você vai fazer cut crease? Vou. Você tá surtada. Ninguém respondeu minha pergunta, né? De quando começou. Cagamos pra sua pergunta. Cagaram e andaram totalmente. Como foi a sua the first days? Então, quando que você começou? Comecei quando você aqui era mato. Como é que vocês foram? Compensar. Nossa, que novidade, né? Gente, tem que falar um pouquinho alto, porque, meu... É, com pincel. Nossa, que novidade, né? Nossa, amiga, realmente. Poxa, Dona Marcas, que vocês tinham o canal do Vini. Manda a maquiagem pra mim também, cara. Por favor, Dona Marcas. Manda não, gente, ela é O Vini só faz a mesma maquiagem, tá vendo como eu e a Leia, a gente inova, faz um conteúdo Primeira diferente. Vez que eu tô aqui, ninguém nem sabe se você vai essa maquiagem ou não. Ih! Dá dois socão na sua cara. Pois então, também vou fazer um cut crazy. Paga pau, paga pau, paga pau, paga pau, paga pau, paga pau de novo. Nossa, ficou tudo o seu olho. Você jura? Não, mentira. Gente, como uma merda, tá? E aí, gente, o que levou vocês a ingressarem na internet? Conta. Nada pra fazer. A vontade de ser uma guia mostrada, não tem nada pra fazer. É sério? Tinha um menino, ó, vou contar a história. Tinha um menino na minha escola. Tinha um menino na minha escola que ele era youtuberzinho, sabe? Só que, tipo, sabe? É que tava na época de. Criar canal. Não, tava na época de criar canal. E tava na época, sabe? Tipo, aquele povo que. Vocês lembram da parte que te pariu? Uhum. Então, tipo, tava na época de a gente fazer vídeo. Ai, sou engraçadão, olha como sou engraçadão, sabe? Ah, eu até hoje. E aí, ele. Dessa moda, e aí, ele fazia esses vídeos, tipo, todo retorizado, sabe? Tipo, era muito sem graça. Só que ele era padrão. Então, o pessoal que assistia, falou, nossa, que bafo, muito engraçado. Nossa. Aí eu falei pra minhas amigas, era eu e a Joyce e a Joycinha, que eram duas Joyces. Ai, só que uma era pequena. A Joyce e a Joycinha. Uma era pequena e a outra era mais altinha. Aí. Era a Joyce que a gente era a Joycinha. É. Acho que a Joycinha era baixa, não, né? Porque poderia ser o contrário, qual o problema que eu E aí, Mona, continua. E aí eu catei e queria, porque queria, tipo, entrar nessa linha também, sabe? Só que, tipo assim, eu e minhas amigas, a gente era muito zoeira. Aí você começou a usar aleatoriedade. É, tipo, porque era muito aleatório, sabe? A gente não tinha cronograma de postar. Mas você já era drag? Não, era apenas um viado. E como é que você fez o aleatoriedade? Tipo, você já pensou em tudo ou não? Não. Aí a gente, tipo... Foi coincidência? Nosso... Vamos calar a boca. Nossa, que grossa do inferno. Tipo, nossos vídeos era tipo, escondi uma pedra no fogão da Mara Braz, aí a gente volta dois dias depois lá pra ver se a pedra tava lá dentro. Nossa, tinha 10 views, né? Aham. E a pedra tava lá? Não. Aí... Tiraram a pedra. Tiraram a minha pedra de dentro do fogão. Poxa, Casa Bahia. E era isso os nossos vídeos. Tipo, nós ia no... No aniversário das nossas amigas, a gente foi no aniversário da Vlog amiga. Do Niver. Niver da Mana. Tipo, ai, fala do meu olho que tá simples. Imagina, se, outra coisa, né? Imagina se eu tivesse feito isso lá. Na com a peleta marrom? Gente, eu fiz meu olho já. E aí, qual é o bafo? E aí você sempre espera. Ah, então vamos ficar conversando enquanto eu bebo. Vocês viram o bafo da Jaclyn Hill, que ela tava vendendo bota mofado? Eu vi isso. Deixa imagina, né? Pegar na minha coleção, ai, você tá mofado, vou pôr pra vender, não enjoei. E meninos, se vocês pudessem, tipo, se alguma marca chegasse em vocês e falasse assim, vamos criar um produto, qual produto vocês criariam? Eu gostaria de criar uma base. Eu acho que base é tipo tudo, mas é a coisa mais polêmica. É. Eu criaria, acho que uma paleta de sombras. Eu também criaria sombra. Porque eu sou fissurada em sombra. Tipo, eu ia criar uma paleta, tipo essa assim, do James, o meu sabe? Sonho é criar uma base. Só que eu vi toda a polêmica ponto, que sim. Dá, assim, tipo, toda a polêmica que deu com... O lance da Mari. Mari Maria, e agora também Boca Rosa. Nossa, mas eu tô linda! Me elogia. Você tá linda.
Tá, gente, agora vamos. Vocês passam corretivo? Eu passo. Eu comecei a passar ultimamente. Então, let's kill this love. Nossa, legal que assim, a gente já acabou com metade do babado. Calma, não é aqui que põe. É na chaleira. Ah, é na chaleirinha do. Mas, amiga, você já tá. Ah, desculpa, me perdoa. Quase, foi um pouquinho. O auge, gente. Uma cotovelada. Gente, agora é corretivo. Vai, é uma coisa bem. I should have stayed with you last night. O que a Andressa tá me marcando em story? Qual é o bafo com a Andressa? Como? Com a polêmica da vez. Ai. Preguiça. Sai do Hornet. Aquele... Gente, que é isso? Caramba, que gay. Ai, que coisa horrível! Meu Deus. Beloved. Eu tô desesperada. O que aconteceu com a minha base no nariz? O que aconteceu com a minha base no nariz? Foi dar uma volta. Nossa, minha voz na nariz foi. Você roubou meu espelho. Ela foi dar uma volta. Vai, galeres. Bom shot. Tô fazendo meu contorno. O contorno já foi? Não, ainda não. Você vai tomar duas vezes, ah, dois shots? Eu tomo. Vai, você vai tomar o do contorno e o da gente do pó. É, tá tudo errado essa gay. Vocês também não tomaram do contorno, e aí? Eu não fiz contorno ainda. Ah, então, ó. Slay. Mama. Vai, agora o contorno da gente e o pó dela. Acho que eu tô usando um pouco diferente. Ficou diferenciada, né? É a Lala do... A Lala do... Era muito risada. Você tá passando duas cores de pó? Ah, não, é nóis. Olha... Caguei. Caguei. Não, e eu uma vez? Eu comprei uma panelinha de fazer... De depilação à cera, sabe? Semana retrasada. É, fui fazer. Esse dia foi lindo, né? Eu juro, eu queria chorar. Eu jurava, é que, tipo, quando você falou, você jurava, mesmo, você já, tipo, mas... fazia muito, assim. Não, era a primeira vez. Aí eu coloquei aqui na barriga, né, nos pelinhos da barriga, assim. Falei, ai, vamos testar na barriga primeiro. Ainda bem que eu testei na barriga. Se eu tivesse colocado na cara, eu acho que eu estaria com isso aqui até agora. Eu a juro. A primeira vez que eu fiz, eu testei na perna, tipo, na canela. É triste. Nossa, dói demais. Juro, na barriga eu puxava e cada puxo era um grito. Vamos pelo mundo, né? Iluminador? Eu não passei. Você não passa blush? Eu passo blush. O quê? Então você vai ficar quietinha aí na sua, porque a gente vai passar blush. Blush da Avon. Daqui. Nossa, parece que é patrocina. Mas é. É, tipo isso. Nesse vídeo não está sendo patrocinado, mas é tipo. Mas já foi. Você... Esse é pelo? Blush, a gente. Você vai fazer o quê? Iluminador. Vai passar blush também. Yeah. Avon ouviu suas. Avon ouviu suas consumidoras. Nossa. Precisa de rimas. Você vai passar blush? Não. Passar blush nessa. Nossa, tô vermelha. Mano, amiga, essa maquiagem dos anos 80, como que tá? Tá ligado quando vamos colocar uns blushes? Tá muito pesadíssimo. Agora a iluminação da fuça. Uhul! Burelas! Gente, agora iluminador, tá? Nossa, essa maquiagem tá toda errada, os passos. Eu não entendi nada até agora, eu juro. Quer passar um bafo da Benifre? Mas não essa cor. Esse aqui é incrível, juro. É tudo pra minha carreira de drag. Que existe? Não existe. Já foi drag, sabia? Não diga. Sério mesmo? É. Meu nome era Victoria de drag. Ó, gente, vamos lá. Olha isso aqui. Presta atenção no glow. Tudo, né? Aí você fala não. Não. Nossa, mas gente, olha aqui. O quê? Olha aqui. Você passou blush no queixo? Passei. Olha essa risada, Brasil. Beijo, parece, parece que ela caiu de queijo assim, no poste de sorvete de molho. Você não achou? Não. Ó! Oh. Não. Amiga, passa um blush. Então, isso não é blush. Isso é base. Deixa eu ver se ficou bom. Nossa, tem uma ser rosa. Não. Não? Não. Ah, então vai se lascar pra mamar. Nossa, que. Tô brincando. Que inferno. Olha esse viado acabando com a minha penteadeira! Eu vou matar você, você sabe. Faz um beija pra ele limpar. A Vini tá próprio bloco sereiano. Duvida eu pegar uma meia arrastão e fazer uma meia que eu não duvido nada. Eu não duvido nada. Eu não duvido nada. Vamos pro batom? Você não pôs cílios? É, tem os cílios também. Não, mentira, que tem rímel e cílios, tá?
Pratici. Nossa, mas ainda tem as três doses ainda. Agora, vou levar pra Zona Oeste. Rímel e Cílios Postiços. Então a gente vai tomar os dois shots. Ai, gente, um shot só pra rímel e Cílios Postiços. Nunca. É a mesma coisa. Nunca na minha vida, porque sofri. Eu sou militante. Da cachaça? Eu milito pela cachaça. Exato. Quando ninguém falava nada pela cachaça, tava eu lá. Eu estava lá falando por ela. Eu estava lá. Gente, eu falei no meu canal que eu não bebo, olha que coisa. Nossa, acabamos com um litro. Acabando com a minha reputação na internet. Foi diferente. Isso aqui é em homenagem ao rímel. Ao rímel. Seu rímel nunca teve tanto valor, né? Agora a gente vai pôr os cílios e corta e vai... Nossa, Jesus. Vai, dois de uma vez. E aí só vai faltar o do batom. Põe menos, pelo amor de Deus. É, porque tá acabando também. Não, não vai faltar o do batom, porque não vai ter do batom. Põe um dedo só no meu. Dê, não vai ter. Esse aí vai ser o do batom. Pronto, é, não vai ter como. Ai, acabou o drink. Não vai ter como, não vai ter esse como. Esse aqui é pelo ah, foi triste. Pelos cílios, pelo batom, pelo carão no final. Agora a gente vai passar rímel e pôr cílios postiços. Já volto. De batom. Porque, gente, juro por Deus, acabou o negócio. A bebida. Acabou! Foi triste. Mas foi necessário. Eu tô um pouco leve. Tudo. Amada, eu não vou aguentar seu corote, não, viu? Ah, querida, mas a gente vai tomar. Uau! Gente, chegamos ao resultado final. Coloquei uma coroa aqui da Paloma, porque assim... Minha simpatia, é, amém. É, estamos aqui hoje todas bem neons e o quê? Esse foi o resultado da maquiagem. Neon girl. Eu achei esse make bebe muito leve. Ah, eu também achei. Sabia? Porque assim, eu geralmente faço achei com bebidas... Achei bem fresh. Eu geralmente faço com bebidas muito pesadas. E hoje eu fiz com uma coisa mais... Gente, pelo amor de Deus, eu não bebo. Aí a gente vai gravou esse make bebe com Jurupinga. E Leia vai gravar daqui a pouco com... Corote. Imagina como é que eu vou chegar na minha casa, então, amada, assim, arrastada. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não esqueça de deixar o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação e segue a gente no Instagram. Por favor. E as manas também no canal delas. E votem em mim, por favor. Alô. Eu vou deixar o link para a votação aqui embaixo. Votem na Paloma. E também vou deixar o link dos respectivos canais e Instagrams aqui embaixo, ok? Vai ter vídeo em ambos canais. Sim. Então corre que vai tudo ter no mesmo vídeo. Dia. Tudo hoje, galera. Acabou de assistir esse vídeo, corre assistir dos outro pessoal. Exatamente. Dos outro pessoal. Dos outro pessoal, tá difícil. Isso que era leve o negócio. Depois era eu que tava errando no português. Exagerou. Enfim, gente, é isso. Muito obrigada por terem assistido, muito obrigada por terem participado do meu vídeo. Amei. 75 mil reais na minha conta. Sim, amanhã. A gente resolve depois de sair o financeiro. Exatamente. Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Até. Tchau.